Ele ou ela? Aí. Puxa ele. Não, vem. Venha. Aí, cara. Vamos papar. Vamos papar aqui, ó. Vamos papar. Não. Vamos cortar a corda dele ali. Aqui. Tem medo, Pia. Vamos Vem, cortar. vem. Não. Vamos cortar a corda dele. Vai lá. Olha, vai tá com fome. Ei, enquanto vai, dá mais aí que eu vou tentar cortar lá o... Não, daqui, solta aí. Daqui eu solto. Desamarra ele lá. Esse cara. Ah lá, você tá com fome. Aí, ó. Cara, os caras amarraram o cachorro no meio do mato aqui, ó. Sacanagem. Você. Olha, Pia. Como você vai dar? Olha, De magrelo. jeito, já faz uns par de dias que tá aí, Pia. Ei, eu preciso um canivete pra poder cortar isso aqui, cara. Bebe aqui, tá com fome. Preciso de canivete. Pera aí. Bebe água. Nós vamos ter que arrumar um potinho depois pra ele, cara. Ah, esse cachorro tá tarado de fome, cara. Ele não vai beber, não. Só tem um pouquinho aí, me dá esse aí. Vamos buscar ele aí. Ou nós não. Aí. Aê. Aê. Cara, quem que é o covarde que faz isso, cara? Ó, tá Amarrar um bom. cachorro, cara. O cara é muito covarde. Olha, tá se engasgando, cara. Aqui, ó. Tá com fome? O cachorro tá magro aí, ó. Covarde, filha da puta, cara. Vai fazer quanto tempo que ele deve estar amarrado aí? Ó, do jeito que tá magro aqui, ó.